Olá, gente, boa tarde. Hoje é terça-feira, dia acho que 29. Esse foi o trabalho de final de semana. Terminei essa toalha de mesa, fiz essas toalhinhas de lavabo, fiz também esse pano de prato. Olha só que lindo esses panos de prato, gente. Tá vendo? Aqui, ó, barradinho. Também fiz esse jogo de cozinha da abóbora ou jirimu, conforme as pessoas conhecem, né? Ó, fiz esse aqui também. Esse é um jogo de cozinha, tá, gente? É, tem mais peça lá. Tem esse também, que é esse vermelho com essa flor também, tá aqui, né? Esse aqui é como se fosse paninho do balcão. Tá aqui. Esse foi meu trabalho de final de semana. E vou mostrar para vocês o que foi feito hoje. Pano de prato, família, gratidão e amor e fé. E esse tucano que eu fiz também. Tá bom?